O Brasil não é mais só o país do futebol. É também o país das grandes conquistas em outros campos, como no econômico, no social. É o país que, com a disciplina, a união e a coragem daqueles que não temem os grandes desafios, gerou riqueza, empregos e tirou milhões de brasileiros da zona do rebaixamento social. É num clima de comprometimento, de compromisso, de entrosamento entre governo e sociedade que o PR, o Partido da República, atua e dá ritmo às conquistas. E é esse jeito republicano de ser que vamos ver agora. O Partido da República foi mais uma vez convocado pela presidenta Dilma para atuar em um setor em que já mostrou ter muita competência, o setor de transporte. E é uma honra e, ao mesmo tempo, uma grande responsabilidade estar à frente de um ministério da mais alta importância para o desenvolvimento do país. Trago comigo as cores da Bahia, a feliz experiência de ter governado esse estado e o meu conhecimento como engenheiro, especialista em estradas e transportes. A confiança demonstrada pela presidenta Dilma ao entregar a mim e ao PR essa pasta consolida ainda mais a participação do meu partido na base governista e reconhece a importância do nosso trabalho nas conquistas feitas. Agora, o caminho para dar continuidade a tudo isso é o da logística, é o do planejamento de cada lance, de cada movimento que faça o país andar e crescer em todas as direções. Posso afirmar que, como sempre, o PR está preparado para atuar na linha de frente do governo e com o jeito republicano de enfrentar e vencer desafios. A agricultura é, sem dúvida, um dos setores que mais contribui para o crescimento da economia do país e expressa o jeito do PR de atuar. O setor se supera. As safras e as cifras, com a exportação de grãos, batem recordes sucessivos. À frente da Comissão de Agricultura, na Câmara Federal, o PR demonstra atitude, traz inovação. E na base do falar menos e fazer mais, usa a força da terra para distribuir riquezas aos brasileiros. Esse é o jeito republicano de tocar e levar o Brasil para a frente. O Partido da República está envolvido, concentrado e empenhado em vencer o problema da seca no Nordeste. A ordem agora é fazer chover, é fazer com que obras como a transposição do São Francisco, o Canal do Sertão, as adutoras e várias outras sejam aceleradas e entregues. Finalizar essas obras é também colocar um fim no imenso sofrimento de milhões de brasileiros. O PR tem sido decisivo na aprovação das medidas que mudaram a vida do país. Como foi agora, na redução da conta de luz. Lutamos muito para que isso acontecesse. E muito mais do que fazer sobrar dinheiro no seu bolso, a redução vai fazer também com que alimentos, produtos e serviços fiquem mais baratos para você. Fazer acontecer. Esse é o jeito republicano de retribuir a sua confiança. O senador vereador, é assim que os amigos mais próximos brincam comigo, porque o meu foco sempre foi a vida nos municípios. Embora trabalhe em Brasília, o meu olhar não sai daí, da sua rua, do seu bairro, da sua cidade. Tanto é que conquistas importantes, como por exemplo o bilhete único, a urbanização de favelas, contaram com o meu apoio, com a minha participação e a do meu partido. Trabalhar pelas pessoas e mostrar resultados é o jeito republicano de ser, em qualquer lugar. O PR entrou em campo decidido a solucionar dois problemas que hoje tiram o sono da família brasileira: a segurança pública e a violência no trânsito. O contra-ataque para acabar com essa sensação de medo e total insegurança veio com a nossa proposta de formar uma comissão geral para resolver o assunto. A comissão contou, inclusive, com a participação do Ministério da Justiça, que pediu a aprovação urgente dos projetos apresentados. Alguns deles já estão sendo votados e aprovados. Somar forças, inteligência e oferecer respostas rápidas, esse é o jeito republicano de reconquistar a paz. Mais de 50% dos lares da nova classe média brasileira são comandados por mulheres. São elas que respondem pelo orçamento da casa, que decidem as compras, que cuidam da educação, da saúde e do bem-estar da família.
Essa mulher, por sua força moral, inteligência e capacidade de enfrentar adversidades e de se reinventar, ganhou independência. Sempre esteve jogada para escanteio. Agora é capitã do time. Tenho muito orgulho disso, porque como presidente do PR Mulher, tive a oportunidade de participar dessas conquistas e ajudar a dar uma vida nova a milhões de brasileiras. Ao valorizar a mulher, a família ganha, a sociedade ganha e o país ganha. Esse é o jeito republicano de pensar e fazer mudanças. A ciência diz que uma lágrima é H2O mais cloreto de sódio. Que lágrima é água e sal. Será que a ciência sabe alguma coisa sobre lágrima? Quem sabe é uma mãe que chora porque tem um filho drogado. Eu me acostumei, nesses 30 anos, a devolver filhos às suas famílias, recuperando, tirando das drogas. Você se lembra da CPI do narcotráfico? Eu cruzei esse país, uma CPI perigosa, enfrentando esse crime, criando uma legislação para o Brasil, enfrentando para poder dar paz nas ruas. Mas nós vivemos ainda uma grande violência, abuso contra a criança, pedofilia. O pior de todos os crimes, mais nefasto. Se existe crime hediondo, este é o crime dos crimes. Criança nasceu para ser amada, não para ser abusada. E agora, a sociedade brasileira quer redução da maioridade penal. Porque criança é criança. Homem é homem. 16, 17 anos de idade, estupra, mata, sequestra e diz para a polícia tirar a mão de mim que eu conheço os meus direitos. Eu sou criança. 17 anos? Ora, nós precisamos urgentemente atender uma sociedade que sofre. Você sabe em que time eu jogo? Eu jogo no seu time. Você conhece as camisas que eu visto? Mas agora, Brasil, a minha camisa é essa. Redução da maioridade penal já. Um jeito republicano de ser. Você se lembra? Com a República do Guardanapo, o Rio de Janeiro sofreu uma derrota moral. Nada de guardanapo na cabeça. O resultado, com a falta de transparência, a gente já conhece. O grande derrotado é o Brasil, é você, e mais particularmente, a classe política, que perde credibilidade, perde o que ela tem de mais precioso, a sua confiança. Graças ao seu apoio, eu pude inovar, ser o pioneiro e implantar programas que hoje são realidade em todo o Brasil. O caso do PET, o Programa de Erradicação do Trabalho Infantil, que colocou milhares de crianças na escola. E o conceito do restaurante popular, que serve comida boa, de qualidade, a um real. Pude também trabalhar pelo crescimento da economia e reabrir os estaleiros, que hoje empregam mais de 100 mil trabalhadores. Esse é o jeito republicano de fazer política. É um partido ágil, unido, que pensa moderno, que dá aos seus afiliados a liberdade e o suporte para trabalhar e colocar os interesses da comunidade acima de tudo. Para o republicano, não existe camisa de força. No PR, prevalecem as ideias, o conhecimento, a independência para expor a proposta, para defender um ponto de vista. É assim que a gente avança e quem ganha é o bem coletivo. A regra é fazer política para as pessoas, para melhorar a vida do outro. Este é o jeito republicano de atuar, de encontrar soluções, de abrir espaços para novas oportunidades e fazer com que cada brasileiro sinta o sabor da conquista, sinta a alegria de ser um vencedor. PR, o Brasil com o jeito republicano de ser.